Fala pessoal, beleza? Eu quero ensinar pra vocês como que eu faço pra ganhar mais seguidores. Eu uso dois passos. Eu venho aqui no Instagram. Eu venho pesquisar. Escrevo o nome do perfil que eu quero. Essa página aqui é boa, tem 1 milhão de seguidores. Então é boa. Aí eu venho aqui na foto. E clico nas curtidas. Daí eu sigo 80 pessoas a cada 3 horas. Daí eu vou seguindo. Eu já fiz 80 pessoas, aí eu posso esperar já com 3 horas ou 4 horas, já fiz de novo. A segunda coisa que eu faço é usar a série. Eu uso essa série em todas as publicações. Todas. Já tem mais pessoas. Ó, o pessoal sempre me segue, ó. Sempre me segue. Esse pessoal aqui me segue pela série. Entendeu? É assim. Esses são os dois jeitos que tem para ganhar mais seguidores. E é isso. Você pode também fazer alguma publicação para mandar as pessoas marcar as amigas delas e tal. Também é uma boa.